Domingo, 17 de maio de 2015. Vocês estão me estranhando que hoje estou aqui aparecendo na tela, né? Geralmente se vocês veem os vídeos, mas hoje eu estou aqui para agradecer a você. Mandar um grande abraço a todos vocês que assistem o canal, vocês que fazem comentários, vocês que compartilham. Olha, muito obrigado pelo seu incentivo. Já são 250 vídeos publicados, mais de 11 mil visualizações. Olha, fico bem contente porque é um blog em forma de vídeo sobre Santos, sobre a região da Baixada Santista, mostrando pelo lado do cidadão, né? Não mostrando só pelo lado oficial da coisa, não. Então, o lado do cidadão, da pessoa, do usuário, a pessoa que está ali a pé vivendo as coisas, que isso é bem importante, lógico. Sempre com muita responsabilidade, né? Porque a gente colocar algo na internet exige muita responsabilidade. Mas sobre trólebus, bondes, o VLT, o Bike Santos, as coisas que acontecem na nossa região. Então, eu queria agradecer a você, especialmente algumas pessoas que eu tenho aqui, que são, sempre comentam, que se inscreveram no canal, que estão sempre assistindo, alguns canais que eu gosto de assistir. Por exemplo, Daniel Brandão, um grande abraço, Daniel. Daniel, meu amigo do Instagram, do Facebook, do Twitter, amigo pessoal também, ele tem um site, sportseries.blogspot.com, a respeito das séries. Você que curte séries, vale a pena visitar, conhecer o site, vale a pena mesmo. Tem o Tom Prans, ou seria Tom Prans? Ah, eu não sei, né? Tom Prans ou Tom Prans é legal, hein? Tom Prans, um grande abraço. Tem também o Ricardo Ardo. Ricardo Ardo, meu amigo do Instagram, do Facebook, pessoal também. Ele, há muitos anos, tem o irmão dele, o Bruno da Luz Souza, também um grande abraço, pessoa super gente boa. O Ricardo Ardo, ele tem um canal motofilmador. Ele tem uma câmera e filma com a sua moto. É um canal que vale a pena, ele faz as impressões do dia, da semana, faz comentários sobre tudo o que acontece, assuntos em geral, né? E, inclusive, tem ações sociais que o grupo dos motofilmadores da Baixada fazem. Nesse grupo tem o Quinho Soares, que é um meu amigo já há mais de 6 anos, conheço ele como Kiko, né? Mas estou revelando aí. O Quinho Soares, uma pessoa super gente boa, muito legal. Tem o Marcos Júnior, também aqui de Santos. Tem a galera que também, os outros motofilmadores. Tem, por exemplo, o Moto Baixada, que é o Samir. Eu não conheço pessoalmente, mas eu já assisti vários vídeos. Ele, inclusive, agora recentemente tem feito entrevistas com os motofilmadores. O Ricardo Ardo foi entrevistado. O Gustavo de Carona, que também é um motofilmador aqui de Santos, já foi feito. Está sendo muito legal. Tem ações sociais também. Pessoal do Guarujá, tem o RCB012, o Rafael, tem o Andrezinho 13. Olha, vale a pena. É uma modalidade de filmagem muito, muito legal. Cada um com o seu estilo, cada um fazendo, tendo as suas impressões, dando os seus depoimentos, tratando, batendo papo, né? Trocando ideia. Acho que é bem legal, vale a pena você conhecer. Tem também pessoal que se inscreveu no canal, o Bruno Fragata, Rodrigo Batista, tem o John Ney, o Carlos Sakatauskas, o Caio César Ortega, o Wes Maker, o Renato Tranquilo, que é meu amigo do Instagram, que agora recentemente até está com uma GoPro, vamos ver se ele começa a fazer vídeos também, o DJ Brinquedo, Ricardo Francisco Silva, Kevin Silva, a Nani Ramiro, que é minha amiga do Instagram, uma pessoa maravilhosa, também um beijão para você, ela é prima do AD Reis, que também é meu amigo do Instagram. A gente já tomou café juntos, todo mundo lá, no, né? Foi legal. A Nani e o Ade, um grande abraço a vocês. O Daniel Galdino, o Luigi e o Parpenopeu, meu amigo desde a época do Orkut. Faz tempo até que eu não converso com ele, mas a gente falava muito sobre os bondes aqui de Santos. O Felipe Dias, o Lucas Faustini, tem também o Werner Heisenberg, Leonardo Feliciano, Carlos Eduardo e o Masato Inoue, o BSBZR, Fabrício Nascimento, Grazi Santos, Fábio Mário, tem um anônimo lutador de Campinas, ele que é de Campinas, e ele inclusive já veio a São Vicente para conhecer o VLT, ele já mencionou os meus vídeos no canal dele, grande abraço, obrigado mesmo pelo comentário, e obrigado mesmo. Tem também o Mike013, que é um motofilmador aqui da Baixada Santista também, está fazendo vídeos super legais, com uma trilha sonora. Grande abraço, Mike. O João Gameplay, o Brendo Henrique, Vinícius Oliveira. O Vinícius, ele é de Campo Grande, ele está fazendo vídeos com Bike Vlog.
Bem legal. Fernando Gonçalves, João Carlos, tem a Marília Schneider, Ricardo Vinícius, a Ferrovia na Rua, que é um site sobre os bondes do Brasil inteiro. Inclusive, houve uma época até que eu mandei uns vídeos para ele publicar no site, ficou super legal, vídeos aqui de Santos. O Raul Bertolo, Cleiton Alvarez, Juan Duarte, Aparecido Silva, Evelyn Diniz, João Eduardo Moraes dos Santos, Francesco Catapano, PGL13, Bruno Silva, Roig, tem também o Adnei Gazani, que a gente se fala pelo Twitter, a Cleusa Castro, tem também o Alê, José Manuel, Augusto César. Também um abraço para o pessoal do Ciclovias de Santos, que pediu a autorização para utilizar um dos meus vídeos, os bike vlogs aqui na Ciclovias de Santos, um trabalho super legal sobre mobilidade urbana, acho super importante. Um grande abraço a vocês também. Enfim, a você que vê pelo muitobem.tv, pelo muitobem.net.br, pela página do Facebook, facebook.com/muitobem.tv, onde tem vídeos, tem vários comentários. Enfim, olha, é sempre um incentivo, cada vez que uma pessoa assiste, cada vez que uma pessoa comenta, pessoas de fora, muita gente que é de Santos ou da Baixada Santista, que não mora aqui atualmente, e que assiste os vídeos e fala, olha, matei as saudades da região, eu gosto de Santos, mas estou aqui em vários lugares, Japão, Alemanha, e as pessoas gostam de assistir e ver o dia a dia da nossa cidade. É isso aí, pessoal, isso é um grande incentivo, eu queria agradecer, porque 250 vídeos, né, é bastante coisa, mas vamos em frente. O negócio é a gente sempre criar coisas novas e novos projetos pela frente, ok? Olha, um grande abraço e até a próxima. Valeu!